fazer uma pergunta tua só e não pegar um gancho de uma outra e te explico por quê. Que referência é o Twitter com quantos milhões de torcedores brasileiros nós temos? E eu não vim aqui para agradar as pessoas que estão no Twitter, com mídias sociais e que se expressam ali, e que é um público que eu não sei que percentual é do povo brasileiro. Por que que eu vou me remeter a eles? O que que eu posso fazer? Isso eu faço. Eu respeito opiniões divergentes. E eu não estou aqui para convencer todas essas pessoas. Eu não tenho essa pretensão e não quero. Não quero. Eu só quero dar dados informativos, verdadeiros, para que as pessoas façam a sua própria análise e, democraticamente, elas tenham a sua opinião. É nossa função aqui passar informações. Agora, opinião em cima disso, poxa, é de cada um. Eles têm todos o meu respeito. Mesmo essa parcela diminuta, daqui a pouco, de quantos milhões de brasileiros a gente possa... Não posso dizer, eu não sei a população total. Me ajudem aí. 200 e? Hã? 220? É, aproximadamente. 220, aí tá, sabe? Respeito, sim. Respeito, volto a dizer, mas... Até se tu quiseres fazer uma pergunta tua, tá, eu sem pegar o gancho, fica legal. Hã? Tá bom assim? Eu não ouvi. Então, desculpa, Tite. Não, essa pergunta era minha. Ah, Claro, então é tá. porque eu estou vendo aqui um dos assuntos mais comentados e o que está causando mais polêmica. Então, por isso que eu fiz essa pergunta. Obrigada pela sua resposta e boa sorte na Copa. Obrigado. Obrigada.